Argentina, eu tenho 14 anos, sou do Vale Norte. Já vim duas vezes pra NR. Aqui é muito legal, uma experiência muito diferente. Tudo, você encontra tudo aqui e você fica sem celular, então é muito bom. Culinária e cultural, nossa, eu faço tudo, desde vôlei, handball, até taco. O que eu mais aprendi na NR foi fazer amizade. Muito fácil fazer amizade aqui, todo mundo se dá muito bem. Quarto, eu aprendi a arrumar meu quarto, dobrar minhas roupas, fazer minha cama. Daria dica pra mim duas semanas pra NR, porque vale muito a pena. Em janeiro, que é muito legal a temporada. É isso, até a próxima. Oh,